Aqui na Nery Veículos você encontra uma excelente negociação. Venha conversar com eles. Eles estavam me contando que vão cobrir todas as ofertas do concorrente. Então, vale a pena, fique de olho ligado também para você ver essa Frontier, por exemplo. Em outros lugares, já corre para cá para ver o preço. 4x4 a diesel 2009 automática de 69.990 por apenas 66.990. Bom preço, hein? Chegando para você essa iX35 2015. Olha que linda, já vai com laço, presente de Natal, hein? Completa automática de 69.990 por apenas 67.990. Mas tem mais. Palio 1.0 2008, uma entrada e 48 parcelas de R$ 399. Tá chegando para você esse Gol 1.0 geração 5 2009. Você vai dar uma entrada e 48 parcelinhas de R$ 499. E este Fluence bonitão 2013, super conservado, uma entrada e 48 parcelas de R$ 699. Só aqui na Nery Veículos você consegue parcelas com boa negociação. E como eu disse no início, eles disseram que vão cobrir a oferta do concorrente. Venha conversar com eles aqui na Avenida Senador Antônio Lacerda Franco, 52. Mais informações, o telefone é 3227-9907. Tem loja também lá em Hortolândia. São 22 anos no mercado, mais de 150 ofertas para você. É Nery Veículos, sempre com uma excelente opção para você. Não vai ficar de fora. Eu conversei com eles pessoalmente. É olho no olho e você, cliente, aqui você tem a opção de conseguir o melhor negócio. Venha conversar com eles, porque aquele carro que você está procurando 2019 está aqui, Nery Veículos.